Olá pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje postaremos a cifra melódica da canção Para Sempre na versão do Ministério Aviva. Uma hora depois. Thank you.
E este foi o vídeo de hoje. Se você gostou, não se esqueça de deixar seu like aqui abaixo, né? Comentar. Faça seu comentário aí, não me deixe falar sozinho, né? Então deixa aí um comentário, nem que seja um first, né? Ou um primeiro a comentar, como muitos fazem, que futuramente vou fazer uma parceria com uma fábrica de pirulito e vou dar para cada pessoa que faz esse tipo de comentário. Só que não. Se você é novo no canal, se inscreva agora mesmo, pois postamos vídeos de segunda a sexta-feira. E se você quiser pedir a sua cifra melódica e ser atendido mais rapidamente, é só ir lá em joanir.com/pedir. Até o próximo vídeo.